Olá, amigas e amigos, sejam bem-vindos ao programa Saúde Sob a Mesa. Eu sou o Dr. Volta. Eu estou aqui para apresentar a importância da alimentação crua e seu estado natural, que está contido as receitas na segunda metade do livro, da qual nós vamos tirar as nossas lições nesse programa. E a primeira receita que nós vamos aprender é salada sobre milho verde, cru, para aproveitar sem cozinhá-los, sem assá-los, sem fritar, para poder manter suas propriedades. Então, vamos então começar a aula culinária para poder desfrutar o que nós podemos nos alimentar no seu estado natural. Aqui temos alguns ingredientes. Desse lado, que nós vamos fazer o molho, e esse aqui vai ser os ingredientes sólidos com os quais nós vamos fazer a salada de milho cru. Milho verde cru. Dá para comer milho verde cru? Claro, Deus criou assim para ser consumido dessa forma. Só com o tempo a gente começamos a se alimentar algo diferente que ele tem planejado. E aí começamos a preparar com cozinhando, fritando, assando, colocando micro-ondas. E aí estamos com desvantagem, reduzindo o valor nutricional do alimento. Então vamos usar esse ingrediente principal. Temos aqui o milho verde cru. Vamos acrescentar o salsão, já tudo preparado, picadinho. E vamos colocar a salsinha também, bem verde. Quanto mais verde, melhor. Porque é importante os verdes, porque eu tenho clorofila. Clorofila é a hemoglobina da planta. E a hemoglobina e clorofila são praticamente idênticos na sua estrutura molecular. Só uma diferença. No clorofila tem o magnésio no meio, e o hemoglobina tem ferro no meio. E o corpo utiliza a clorofila, tira o magnésio para 400 tipos de finalidades no nosso organismo e substitui o magnésio com ferro. E assim se transforma em hemoglobina. Então, toda vez que se come verdura de cor verde, quanto mais escuro for verde, mais clorofila tem. E assim você está fazendo uma transfusão de sangue toda vez que se come verdura. E aí, com sangue novo, a saúde vai ser de boa qualidade. Então, vamos aproveitar todo tipo de verde escuro. Aí, colocamos também salsinha e também o cebolinha. Muito bem. Nós vamos deixar isso para o lado. E utilizamos um liquidificador para fazer o molho para essa salada. Se você comer assim essa salada, vai ficar meio sem graça. O que faz o alimento gostoso é o tempero que você faz. Até a carne, por exemplo, se você comer sem tempero, é horrível para comer, não é verdade? Então, a mesma coisa com
com as saladas que a gente faz. O que a gente utiliza para fazer o molho? Porque esse molho é um tipo de agridoce. Não sei se todo mundo vai gostar, mas esse é delicioso. Aqui é água de coco. Vamos colocar também limão. A quantidade dos ingredientes está na tela. E aqui tem o castanho de caju. Temos o óleo de girassol de preferência, ou azeite de oliva. Sal. E ainda mel. Vamos colocar mel. Se tiver em casa, usa a colher primeiro com óleo. É um truque de cozinha que nós podemos utilizar. Usa a colher primeiro com óleo. E quando você for pegar o mel, não vai grudar no colher. Então vamos bater tudo. Pronto, temos agora o molho pronto para temperar a salada. Aí coloca dentro da salada, já está tudo. É rapidinho, já faz a salada. Aí, daí mistura tudo. Está pronto para consumo. Já dá para essa quantidade, dá para fazer um bom almoço junto com outros ingredientes da sua escolha. Estou dando muita importância da alimentação crua. Porque nós fomos feitos para comer alimentação crua. Ah, é? Sim, porque tem todos os nutrientes que nós precisamos para nossa alimentação. Tem todos os nutrientes e que o corpo pode assimilar melhor. Viu só como é simples essa receita? Só adicionar os ingredientes que você quer, ou conforme a receita. E tem gosto de agridoce, é muito saboroso. É questão de você experimentar na sua casa. E logo, logo vamos ensinar outras receitas. E até então, um grande abraço e que Deus abençoe.